O corpo do empresário e pastor Antônio Francisco dos Santos Souza, que estava desaparecido, foi encontrado lá no povoado Cacimba Velha, localizado na zona rural leste da nossa capital. De acordo com o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, o corpo estava despido e com pelo menos 16 perfurações. Francisco Filho tem detalhes. Antes de chamar o Francisco, ontem a gente deu essa informação aqui em primeira mão. No momento em que o corpo foi encontrado, o carro dele foi encontrado ali na Vila Nova Socó. A gente foi recebendo esse material, informando aqui aos nossos telespectadores, sem ter a certeza de que o carro poderia ser o carro dele, mas no decorrer do programa a gente fechou com a informação de que era o veículo que foi encontrado, era do pastor que também foi encontrado ali na Cacimba Velha, zona rural leste da nossa capital Teresina. E o Francisco Filho tem mais detalhes pra gente dessa ocorrência. Quem espalha pra geral hoje é o meu amigo Fabrício. O senhor Antônio Francisco dos Santos Souza tinha 50 anos de idade. Ele desapareceu no último domingo, dia 31 de março, ao sair de casa na zona leste de Teresina para comprar uma água mineral. Daí então começava o desespero dos familiares. Ele foi encontrado sem vida, também na região leste de Teresina, com cerca de 16 perfurações de arma branca no corpo. Próximo da vítima, luvas cirúrgicas. E isso pode ajudar na identificação do criminoso ou dos criminosos. Por volta de 9 horas, mais ou menos, fomos informados de que um corpo com sinais de violência tinha sido encontrado ali na região da Cacimba Velha, uma estrada ali paralela a um condomínio da Zona Leste. Tratava-se de um local ermo, não havia residência próxima. O local em questão fica ao lado de um imóvel em construção. A vítima foi encontrada despida, apresentava uma análise preliminar dos peritos criminais com aproximadamente 16 lesões cortantes, ou seja, a vítima foi esfaqueada. Essas lesões elas estavam espalhadas pelo corpo, tórax, face e antebraços e mãos, o que sugere que a vítima tentou ainda lutar contra o agressor ou agressores. Não podemos nesse momento descartar a possibilidade e que tenham sido mais de um. O veículo que ele estava pilotando foi encontrado a cerca de 4 quilômetros onde o corpo estava. Confirmamos que o carro de fato pertencia ao Antônio Francisco, porque os documentos pessoais dele estavam no veículo. O veículo apresentava manchas, aliás, gotas de sangue nas portas, nas duas portas traseiras. E na parte interna, manchas de sangue por arrastamento. As manchas da porta claramente eram um padrão de que havia ali, foi um padrão de gotejamento. Possivelmente, a vítima, enquanto estava sendo agredida, o sangue acabou respingando nas portas do carro. O fato é que não havia evidências de que a vítima foi assassinada dentro do carro, porque não havia manchas grandes de sangue. Só havia nas portas laterais externas e na parte interna só a do motorista. Aqui no ML, a família não quis gravar com a nossa equipe de reportagem, mas conversou bastante com a nossa equipe. Eles disseram que a vítima era um empresário do ramo de equipamentos de energia solar e também era um pastor evangélico, casado, com filhos, sem inimigos. A família não entende por que mataram o Antônio Francisco, já que o homem era bastante trabalhador e sem inimigos. Gente, nós temos aí uma sonora com o delegado Divanilson Senna, que tem mais detalhes para a gente, aí, mais informações sobre essa ocorrência. Coloca no ar, por favor, Fabrício. As equipes aqui do DHPP já estão em campo, né, no sentido de coletar imagens de câmera de segurança, né, identificar testemunhas que possam colaborar na identificação dos autores deste homicídio. Né. A gente não descarta nenhuma hipótese da motivação desse
desse crime e agora a gente está empenhado no sentido de solucionar o mais breve possível. É tudo muito recente, né? A gente precisa trabalhar, coletar elementos de informação, ouvir pessoas para que a gente possa trazer a dinâmica de todo esse fato. Havia perfurações, né? Por um instrumento cortante. Mas, da mesma forma, a gente aguarda o laudo cadavérico a ser expedido pelo médico legista do IML para a gente passar com mais precisão as informações do que os ferimentos que haviam no corpo. Gente, aí é o seguinte, deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui. O empresário e pastor da Assembleia de Deus, Antônio Francisco dos Santos, não me recordo o outro nome. Há muito tempo ele é pastor, ele de fato mora na Vila Santa Bárbara, a família mora na Vila Santa Bárbara, ele congregava ali naquela região. Há 3 anos ele foi transferido lá para a igreja Assembleia de Deus, ali da Rua Porto, mais precisamente no bairro Monte Castelo. São informações checadas, viu gente? Que é certeza, não é um achismo, não. Há 3 anos ele estava como pastor lá na igreja da Assembleia de Deus, ali na Rua Porto, ali no Monte Castelo. Para mim, ali ainda é Monte Castelo. E ele saiu de casa para comprar uma água. Um dia ele tinha costume de comprar a água, não tinha, ele foi em outro lugar. E no retorno ele ligou para a esposa dizendo: olha, tá tendo um jogo aqui na região, ali na Planalto Uruguai, naquela região, e eu vou parar um pouquinho aqui para assistir esse jogo e mais tarde eu tô em casa. Tudo bem, aquela comunicação. E aí ligou 2 ou 3 vezes. Por volta das 10 horas da noite, a esposa tentou ligar para ele e já não tinha mais um contato via telefone. Nem via WhatsApp, nem contato nenhum. Daí então, no amanhecer, a família procurou a polícia, prestou queixa do sumiço. E ontem o resultado, infelizmente, que a família teve e que nós, da imprensa, que estávamos divulgando a informação do desaparecimento do empresário, do pastor e, acima de tudo, de um ser humano, foi esse resultado que o Chico acabou de mostrar para você aí, está assistindo a gente. Aí eu lhe faço uma pergunta. O que terá acontecido, gente? Nessas horas, a gente observa que aparece aí 1 milhão de peritos, cada um para dizer o que acha que aconteceu.